Despertar de ainda. Tá atrapalhando você? Opa, tá filmando pra cá? Não, deixa eu ver se tá filmando. Chuva! Quer zuca na frente, Ura? Passou, meu coçado, vela! Não junta. Deixa de lado, deixa de lado. Manda lá. Não. Tá difícil pegar esse 10 já, ué. Mais pra trás. Já! Aí, Não, tira. Vai fazer. Vamos lá, Gu. Tira aí. Vamos lá, Gu. Vamos tirar. Aí uma demarcação ainda. Thank you.
Olha só! Uma questão é gasto, pegar essa coisa. E eu... pegar essa bola aqui, até aqui. Vem até aqui agora, hein? Isso. O Fé escorregou bem. Passa a direita do 6. Não resbala no 6, hein? Até a boca. Não deixa faltar. Isso. Carinha do 6. Carinha, Márcio. Carinha, carinha. Esse aí, esse. Termina na cara só. Joga lá naquele 7. Direto no 7. Não fica com medo do H. Pode jogar. 7 é aquele lado da ponta. Olha só o 7. Nossa, desfrutado, hein? Não fica com medo. Pode jogar. Até lá. Atrás do 7. Atrás do 7. Boa, boa. H ali! Ixi, perdeu o jogo. Você vai passar 2 metros depois do H. Qualquer coisa, você vai subir lá no 7, tá? Vai de 2 metros. Não, depois 7 a 6 pro vermelho. Tem mais bola, né? Tá pra virar. Vamos ver, né? Atacada do 6 aqui, ó. Linda bola! Linda. Pega o 6, pega o 6. Aí não tem nada com 10. O 6 já vai direto pra lá. Deixa aí, esclera. Boa! Nossa, ganhou. Vai ganhar. Vai deixar com 8 ali, ó. Vixe, dominou Niguete e Sangueto. Não tem como perder, né? Vamos, vamos. Olha lá, dominou Niguete e Sangueto, como vai perder? Boa. 7 na cara. Só que essa aí, se ele jogar mole, tem que jogar firme, hein? Que afunda, sabe? Oxe, tira a mão ali, né? 10 e 2 aqui no segundo. Deixa eu ver aqui o 5. Não tá dentro, não. Bora, já. Vamos te passar. Não tem nem 10. 8 vai passar as 3. Dobre do 8, aliás, né? Não, vai passar as 3. Passar as 3. Caralho, jogou demais, ganhou. Goiânia? Você ganha dele, né? Não, acho que foi a única derrota. Duas derrotas. Duas derrotas? Que a gente ganha do Pompeia. É? Ainda classificou ele, não. Você vê? Na repescagem, tudo. 7 vezes, vieram por último. Na repescagem, dá, Fernando.
É só nós ganhar todas, meu. Ele tem que fazer duas vitórias a mais que o campeão só, mano. Eles não entraram nesse caso. Não entraram no relacionamento. Ele pode. Não pode perder mais, gente. Mas agora sai daí. Gol, rei! Aí, ó, não subiu. Ó. Pode não pular aí. Ele bateu pro lado de lá, ele tinha que bater do lado de cá pra vir pro sangueto, né? Ah, meu, nossa, mas foi pro lado de lá, errado. Dois tá fora. O olho foi na... Não, vai buscar na hora, tinha que vir pro sangueto, mano. Nossa, passou um ponto pro lado de lá, mano. Errou feio isso aí. Vamos com o mal! Ih, faltou, hein? Não, mas saiu. Não tá chegando, vai. Também, né? Olha lá pra baixo, amor.